Então, uma coisa bem antiga, a formação de escalas. Existem vários e vários formatos feitos em várias maneiras, de várias maneiras. Mas então, tem que ter uma porta de entrada. Na música ocidental, então, a porta de entrada seria você aprender as escalas temperadas, as escalas maiores pela escala de dó. É a primeira, né, que faz uma sonoridade. Percebendo que é o mesmo formato em alturas diferentes. Eu toquei a escala de Fá sustenido, eu toquei a escala de Mi bemol e toquei a escala de Dó. Eu usei uma distância parecida para executá-las. Então, isso é um começo de ideia. Qual é a ideia? Fazia tempo que eu não falava essa, né? Qual é a ideia? A ideia é que você estude por uma porta de entrada as escalas maiores, começando por Dó maior. Dó, Ré, Mi, Fá. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Aqui é outra escala, porque ele é temperado em outra altura. Mas escala de Dó é conhecido da maioria, até dos leigos. Tá, mas o que que isso tem a ver com percepção? Então, escala tem a ver com técnica, com teoria, com percepção, com execução, com repertório, com tudo isso. Mas com percepção, quando você começa a tocar, então você tem que se habituar a um formato. E esse formato de maior, ela é bem legal porque ela fica meio fácil de assimilar, né? Então, dentro da escala maiores, na música temperada, que é a nossa música ocidental, que tem 12 notas, 7 naturais e 7 meio tons, ou sustenidos, se quiserem falar assim, chamar assim, você começa por Dó e migra para as outras notas. Então, quando você olha um teclado, você vai ver que, quando se repete os formatos, existem 7 notas, teclas brancas, e 5 notas, teclas pretas. Duas, três, duas, três, duas, três, em cada oitava de 8 notas, blá, blá, blá. Então, quando você pega e ouve. Se você já estudou uma escala maior. Exatamente essa que eu toquei, foi a que eu cantei. Né? Então, eu comecei tocando um Tom Jobim chamado Look to the Sky, né? E vou voltar a ela, e olha só que interessante. Eu vou fazer a melodia e vou mudar de escala. Olha só que legal. Na própria melodia já é alterada. Interessante, né? Se você começar a observar, você vai ver que são blocos distintos de escalas diferentes emendadas. Então, há dois modos de se, né, de ser formado uma música tonal e uma música modal.